Olá, queridos! Sejam bem-vindos a mais um podcast Tema da Vez. Como você sabe, periodicamente nós temos assuntos específicos trazidos pelo nosso pastor para serem tratados nos cultos da nossa igreja. Se você já tem frequentado os cultos esse mês, tem visto que o tema é Prósperos de Alma. E é sobre isso que vamos estar conversando nos próximos minutos. E para essa conversa bem edificante, estamos aqui com Fernando Leal e William Freitas. Sejam bem-vindos, obrigado por atender ao nosso convite. Prósperos de alma, vamos começar primeiro entendendo o que é a alma, né, Willa? Fala pra gente. Quando nós falamos de alma, nós estamos falando das nossas emoções. A alma é aquilo que nos conecta com o ambiente emocional e intelectual. É o nosso intelecto, a nossa razão, as nossas emoções. E muitas vezes a gente tem um entendimento errado ou um pouco distorcido sobre a alma. A gente tem um entendimento como se a alma fosse o problema do ser humano. Ah, não, o homem pecou e a consequência da queda, pronto, agora vai ter emoções. Não, as emoções são algo bom. Elas são boas. Ela nos permite ter sensibilidade, alegria, compaixão. Então a alma é aquilo que nos conecta com esse ambiente racional, intelectual, o nosso raciocínio, o nosso intelecto, os nossos sentimentos, as nossas emoções. Amém, muito bom. E, Fernando, o que seria ter, então, uma alma próspera? uma grande responsabilidade, como também, na verdade, o homem, né, quando ele nasce de novo, nós somos um ser trino, né? A gente ensina isso nos remas, verdade. Também no nosso discipulado, que nós somos um espírito, possuímos uma alma e que habitamos em um corpo. O ser trino, na verdade, é um sistema integrado. E se um tem problemas, os outros dois seguem junto. Então a Bíblia, por exemplo, quando fala lá em 3 João 1:2, ele diz: Amado, acima de tudo, faço votos por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a tua alma. É, trazendo uma necessidade, de, assim como a prosperidade, ela abrange tanto você fisicamente, como ela abrange você espiritualmente, há um interesse de Deus também que a sua alma esteja interligada a essa prosperidade bíblica. A Bíblia diz, no livro dos Começos, né, no livro de Gênesis, que Deus, quando criou o homem, fez ele a sua imagem e a sua semelhança. E ali Deus não está criando um homem corpo, ou um homem espírito, ou um homem alma, mas é um homem trino. Espírito, alma e corpo. Então a prosperidade, ela abrange as três dimensões, inclusive a nossa alma. Amém. Fernando falou da saúde, né? E muito se fala hoje sobre saúde mental. É. Eu sei que você tem um testemunho nessa área, eu queria que você compartilhasse para a edificação dos irmãos. É importante, como o Fernando disse, quando nós falamos do ser trino, e lembrarmos que as nossas emoções, elas existem, mas elas também precisam estar alinhadas com a palavra. Por quê? Porque se as emoções elas estiverem oscilando muito, elas podem trazer alguns danos emocionais. Eu sei que às vezes a gente coloca as emoções num patamar como se dar lugar para as emoções não fosse andar de forma espiritual. Só que ser espiritual é subjugar as emoções à palavra. Amém. Independente do que eu estou sentindo, independente do que eu quero. E eu me lembro de uma época na minha vida, mas propriamente 2017, que eu comecei a ter alguns transtornos de ansiedade. E os transtornos de ansiedade trouxeram também a crise do pânico. E aí, quando você está descobrindo, a gente que é a palavra da fé, a gente diz, não, eu não tenho isso, eu não sou assim. Só que quanto mais eu negava, mais os sintomas se aumentavam. E eu me lembro de uma vez, eu comecei a fazer um tratamento, um medicamento, mas eu lembro de um culto específico, já no finalzinho de 2017, onde o Senhor falou comigo. O Senhor disse para mim assim, aquilo que você prega a outros precisa ser válido na sua vida. E ele me deu o texto de Tiago 1:21. Tiago 1:21 vai dizer que quando a gente acolhe com mansidão a palavra em nós enxertada, ela é poderosa para salvar a nossa alma. Então, às vezes, a gente fica negando coisas que são reais, ao invés de nos apegarmos à palavra para renovarmos a mente naquilo. E eu me lembro que eu comecei a anotar todos os textos bíblicos que falava sobre renovação da mente, sobre futuro, sobre segurança em Deus, aquilo que estava entrando em linha e bagunçando as minhas emoções. Então eu comecei a anotar e eu confessava esses versículos me olhando no espelho.
E claro que eu não estou fazendo doutrina, mas eu gostava de me olhar no espelho porque eu me encarava nos olhos. Eu olhava nos meus próprios olhos e começava a confessar esses textos. E eu dizia, a palavra que está implantada em mim, ela é poderosa para salvar a minha alma. Porque no espírito a gente já foi regenerado, mas a alma é um processo. Então eu começava a trazer esses versículos para dentro, quando as emoções queriam aflorar de forma negativa, me trazendo sentimentos e pensamentos contrário à verdade da palavra, contrário àquilo que eu sou em Cristo, eu trazia esses textos para nós, para a minha própria vida. Porque eu gosto de algo que a Nancy Dufresne diz no livro Uma Mente Moderada e Disciplinada. Pensamentos alimentam sentimentos e sentimentos alimentam pensamentos. E muitas vezes as pessoas, no meio de uma crise emocional ou de uma crise onde a sua alma não está desfrutando de bem-estar, de prosperidade, as pessoas oscilam muito, porque a mente processa coisas que muitas vezes nem é verdade. Mas no meio do ápice emocional, a pessoa começa a ver coisas, a sentir coisas, a pensar em coisas que aquilo necessariamente não é verdade, mas produz uma falsa percepção para aquela pessoa. Então, o processo de renovar a mente no meio de crises emocionais é muito importante. Porque a palavra precisa ser a verdade em nossas vidas. A palavra tem que ser aquilo que nos guia. Então, muitas vezes, eu não sentia de acordo com o que a palavra dizia. Mas eu sabia que eu precisava fazer a palavra acalmar as minhas emoções. A palavra validar a minha vida. Porque as emoções, elas são um presente de Deus. Mas não são elas que determinam o que vale e o que não vale da palavra de Deus na nossa vida. O que determina o que vai frutificar na nossa vida e a forma como nós vamos viver é a palavra. Então a palavra diz que eu não preciso sentir alegria para andar em alegria. E muitas vezes no meio das confusões emocionais, a gente fica, mas eu não estou sentindo vontade. Eu não tenho vontade de me alegrar, eu não tenho vontade de fazer isso, eu não tenho vontade de fazer aquilo. E aí é onde o processo de confissão da palavra fez a diferença. Porque ele trazia a memória para mim, dentro das minhas crises, que eu não era um sentimento. Que apesar daquilo que eu sentia, eu tinha uma decisão de me posicionar de forma diferente. De não ceder, de não me aceitar aquilo como verdade. E eu lembro de Paulo falando em Romanos 12, 2, para renovarmos a mente. Não nos acostumarmos ao padrão desse mundo, mas renovarmos a mente com a palavra. Essa palavra renovar é a mesma palavra usada para transfiguração em Mateus 17. Ou seja, quando Jesus se transfigura, ele traz o que ele era por dentro e manifestação para fora. E quando nós renovamos a palavra, nós trazemos a essência da natureza de Deus que está em nós, a vida de Deus que está em nós, para o nosso âmbito natural. Subjugando os nossos sentimentos, as nossas falsas percepções e trazendo mesmo a condição de andarmos segundo a palavra. E aí eu lembro nesse período que eu disse, não, então agora eu vou confessar a palavra e vou deixar a palavra tomar forma na minha vida. E com o passar do tempo, isso foi tão cotidiano que eu já não sentia mais os sintomas. Que eu não tinha mais aqueles picos. Não quer dizer que eu não tive gatilhos. Mas eu conseguia dominar os gatilhos pela verdade da palavra que estava implantada em mim e que estava salvando a minha alma. Muito bom. Muito bom. É interessante isso. Tem até um filme recente, né, infantil, que fez muito sucesso, que fala das emoções. É. Mas é interessante porque ele passa essa ideia que são as emoções que governam você. É. Quando, na verdade, a palavra de Deus nos ensina que nós temos que governar as emoções, né? Exatamente. A gente vai estar assim, a vida, né, as atividades e todo o contexto que a gente é inserido, né, a gente é um ser dividido, né, entre o natural e o sobrenatural. Uma parte sobrenatural, uma parte natural, que ambas precisam ser consideradas. Então, muitas vezes, algumas sobrecargas e as situações, às vezes, você foi acostumado, né, a ter uma vida de ansiedade, a ter uma vida de preocupação. Eu, por exemplo, eu fui treinado a ter uma vida de ansiedade, né? A sempre achar que nada está bom 100%. Então, você tem que, na sua caminhada e na revelação do que você conhece de Deus, de quem você é, do que você é em Cristo, do que você é pela Bíblia, você ir se desvencilhando dessa mentalidade, né? E não é uma coisa do dia para a noite, não é você não começa hoje e amanhã está tudo bem. É uma coisa que você lida por um tempo e às vezes você vai ter que lidar por aquele processo novamente e novamente. Né? É uma renovação, né? Uma coisa diária, um posicionamento diário
mas que tem, você tem que trazer você para essa essência, né? Você é um ser trino, mas você é um espírito. E esse governar do espírito, ele precisa estar sobre essas outras dimensões e vão favorecer você no decorrer de todos os outros processos. Eu gosto do que Paulo fala aos filipenses, né? Eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Então é um aprendizado, é, né? É isso mesmo. A gente se encher da palavra, né? Buscar combater aquilo que está nos afetando com a palavra. Uhum. Né? E isso vai fazer toda a diferença mesmo. É, tem uma das coisas que mais afeta a saúde mental das pessoas é o sentimento como a mágoa também. Né? Eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso, como combater essa raiz de amargura que pode surgir no coração. Uhum. Eu penso que a raiz, né, aquilo que o Willa falou, achei bem interessante, porque às vezes você começa a ver as coisas pela ótica dessa crise, né? Dessa crise emocional, ou aquela fase em que você está mais debilitado nas suas emoções. Então, muitas pessoas, elas acabam tomando até decisões que são importantes para o futuro, baseado em meio a essa tempestade, né? Uhum. E elas acabam vendo coisas em pessoas que não é exatamente a ótica. Às vezes você... A pessoa, principalmente quando ela tem um complexo, né, de inferioridade e ela caminha muitos anos sobre isso, ela vai muitas vezes sempre achar que tem alguém contra ele. É. Né? Às vezes a pessoa está lá no canto conversando sobre o ar-condicionado, falando com outra pessoa, rapaz, esse ar-condicionado está frio. Aí a pessoa que tem um complexo pensa, rapaz, está falando de mim. Uhum. Né? Ela absorve uma coisa que não é uma realidade e às vezes começa a andar debaixo de um tipo de sentimento ou raiz de amargura sobre uma pessoa, quando na verdade aquela pessoa nem teve um motivo, né, contra ela ou falou, sim, dela, foi uma coisa mesmo criada na cabeça. Mas aquilo está tão enraizado que começa a ser a realidade de quem está presenciando, né, ou vivenciando aquela situação. Então, muitas vezes, a raiz de amargura, ela vem debaixo de uma coisa que é falsa. Às vezes pode até ter um contexto verdadeiro, uhum, mas é como o irmão Riga sempre fala, né? O rancor é como você tomar um veneno e esperar que o outro morra. E você sempre tem que lidar com... A vida, né, de andar em amor, ela é uma vida que você vai crescer todos os dias. Ela começa na casa, uhum, ela começa com o contexto familiar, ela começa em um contexto ministerial. E principalmente, né, em um contexto de igreja, e a gente está fazendo isso como um tema para a igreja. Igreja é um lugar que você lida com pessoas, né? Se você tem chamado para zoológico, beleza. Mas quem tem chamado para a gente, você vai lidar com pessoas, né, que nem sempre vão tratar você bem, que nem sempre vão entender o seu contexto. E você vai ter que ter um perdão quase que diário, muitas vezes, hein? Sempre se reinventar e construir essa caminhada de amor, né? E é tão maravilhoso como você se liberta da raiz de amargura. E às vezes essa raiz de amargura, ela vem de alguém próximo, né? Seja um pai, seja uma mãe, seja a pessoa que não te criou direito, a pessoa que deveria te amar e te abandonou. E a revelação, né, do amor de Deus, a Bíblia diz que Deus, ele nos amou com amor eterno. Sim. Né? Essa revelação do amor de Deus, e você colocar em Deus todo tipo de suprimento, faz você caminhar fora desse âmbito de carência e qualquer tipo de raiz de amargura que você... teria razão ou não teria razão. Né? A Bíblia não abre espaço para dizer, nisso aqui você pode ficar com rancor. Né? Nisso aqui você pode ter razão, porque você tem razão, você foi abandonado. Né? Você não deveria ser tratado dessa forma. A Bíblia não abre espaço para o que você deveria ter razão ou não deve ter razão. Ela dá um caminho. Em qualquer situação, o amor, né, o andar em amor, ele deve ser o pilar. Quando a gente vê 1 Coríntios 13, né, entre... o que Paulo está falando sobre os dons espirituais, 1 Coríntios 12, os dons espirituais, aí parece que 1 Coríntios 13 tem nada a ver com o que ele continua falando em 1 Coríntios 14, mas na verdade tem tudo a ver. Sim. Paulo está dando como é como o cimento entre os tijolos, né? Uhum. Só vai funcionar essa estrutura, só fica essa vida, sim, de poder, ela só tem uma solidez se houver o amor. Se não houver o amor, aquilo ali vai ser só um relâmpago, vai ser só uma chuva passageira que não vai produzir vida, que não vai produzir longevidade, né, dentro do que Deus tem para cada pessoa. É, uma das coisas que a gente vê muito as pessoas questionando é por achar que o perdão é um sentimento. Uhum. Ah, eu não sinto vontade de perdoar. Eu quero perdoar a pessoa, mas quando eu olho para aquela pessoa, eu ainda sinto raiva dela.
O perdão, assim como o amor, não está ligado a um sentimento. Sim. Não é uma emoção que a gente acorda e fala, e hoje eu estou com vontade de perdoar. É uma decisão no coração de, como o Fernando disse, de não tomar um veneno. Uhum. E dizer, eu vou ficar livre disso, independente do que eu estou sentindo. As minhas emoções estão com raiva, as minhas emoções estão entristecidas, as minhas emoções ainda estão ofendidas, acho que eu fui injustiçado naquela situação. Mas eu decido, no coração, a não ficar apegado naquilo, uhum. a abrir mão. Eu gosto muito de falar sobre, quando a gente fala sobre perdão e amor, a respeito de confissão. Uhum. Porque fé vem pelo ouvir. Isso. E ouvir a palavra. Então, quanto mais eu confesso, mais eu estou ouvindo. Uhum. Então, mesmo que você se coloque na situação de dizer, eu vou perdoar, mas eu ainda estou com raiva de fulano. Confesse, eu perdoei. Eu deixei isso para trás. Eu vou ser uma nova pessoa. Eu não vou ficar parada nisso. Meu coração está limpo, porque eu ando em amor. Jesus disse em João 13:34, um novo mandamento vos dou. Ame uns aos outros como ele nos amou. Então, como o Fernando disse, o andar em amor é um passo, é um estilo de vida muito importante para a vida do cristão. Porque além de sermos parecidos com Jesus, vai nos livrar, vai nos guardar da amargura. E muitas vezes eu acho que também falta o entendimento das pessoas, porque no aflorar dos sentimentos elas perdem a percepção, que elas também estão passíveis a errar. Que do mesmo jeito que alguém errou comigo e isso me ofendeu, me chateou, eu também posso errar com alguém. Só que quando eu erro, eu quero que as pessoas sejam misericordiosas comigo. Mas quando a pessoa erra comigo, eu quero que ela pague pelo que ela fez. E aí não é justo. Isso. Então nós precisamos lembrar de andar em amor e muito guardar bom. O coração mesmo, de não ser um sentimento, mas uma decisão que eu decido tomar, decido fazer, independente do que as minhas emoções estão dizendo. E tudo começa em um pensamento, né? É impressionante a capacidade que a gente não tem a capacidade de impedir que chegue, mas tem a capacidade de impedir que permaneça. Você tem aquela capacidade de dizer, rapaz, eu vou mudar isso, né? Eu não vou ficar com os meus pensamentos debaixo desse tipo de impressão, né? Ou ressentimento. Às vezes a pessoa, uma situação acontece 8 da manhã e aquilo fica governando você. Você tá lá 8 da noite, já passou um dia, mas tá lembrando o que a pessoa falou. O que a pessoa disse, 8 horas da manhã. Né? E a capacidade que Paulo fala em Filipenses 4:8, quando ele diz, finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo o que é de boa fama, se alguma virtude há, se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Ele está dizendo, você tem a capacidade de permitir o que fica. Você tem a capacidade de permitir o que deve ir e o que deve ficar. E ele diz, o que também aprendeste, recebeste e ouvistes e vistes em mim. Né? Isso para ter que... Ele estava dizendo, você sabe que é possível porque você vê isso em mim. Amém. Essa é uma postura que eu adotei. Né? E Paulo, e a Filipenses está ligado ao que você falou de Filipenses 4:11, né? Quando ele diz, eu aprendi o segredo. Ele estava aqui preso, acorrentado pelos pés, com tudo por fora, dizendo assim, você está numa decadência mental, né? Você está numa decadência emocional. E ele diz, tudo que é bom, meu irmão, tudo que é puro, tudo que você tem visto em mim nessa situação, esse tipo de comportamento é o que você deve fazer em qualquer situação que você esteja vivenciando por fora. Interessante como a palavra, ela sempre vai nos tirar dessa posição vitimista, né? É o que fazem comigo, é o que fizeram comigo, é o que eu espero receber das pessoas. A palavra sempre vai nos colocar mesmo na ativa. É o que eu preciso fazer, é o que eu tenho que fazer. Né? Paulo, ele fala lá em Romanos 12, não se deixe vencer pelo mal. Sim. Como? Vencendo o mal com o bem, fazendo o bem. Né? Não é só não querer que as pessoas façam o mal, não façam o mal, mas você fazer o bem por elas. Sim. Né? Então isso vai fazer toda a diferença mesmo, aquilo que a gente decide fazer. O Willa estava falando sobre a importância da confissão. Eu lembrei de um aconselhamento uma vez. Aquela pessoa estava passando mesmo por algumas questões mesmo da saúde mental. E eu fiz uma lista de confissões para que ela pudesse estar fazendo. Né? E ela relutando. Não, mas o senhor tem que ver que o meu psiquiatra disse isso e isso. Aí eu falava, amém, né? Continue tomando a medicação, mas junto da sua medicação, tome essa aqui também, né? Essa medicação espiritual aqui, confesse.
Isso que o Willa falou, né? De ficar confessando no espelho, ficar declarando a palavra. E ela apresentou outro argumento, outra desculpa, assim, como desprezando aquilo. Isso era como para ela aquilo não ia fazer diferença. Uhum. Né? E eu lembro que eu olhei para ela e eu disse, olha, quando o teu psiquiatra passou essas medicações, você apresentou algum tipo de resistência para ele? Dizendo, não, essa medicação aqui, doutor, eu acho que não vai fazer diferença para mim. Uhum. Ela disse, não. Eu disse, então também não apresente para mim. Tome as duas. Sim. Não, só faça e você vai ver que funciona. Uhum. A palavra de Deus funciona. Não Realmente. É como o Fernando falou, do dia para a noite. Né? Como ele disse, Sim. é um processo, uhum. é perseverança. Né? Mas funciona. Exatamente. Eu me lembro, o período, eu tenho uma amiga que ela passou um período de tratamento de câncer. Então, durante esses anos, ela teve que fazer algumas cirurgias, porque quando fazia o tratamento, o câncer voltava. E ela ficou muito debilitada, fisicamente, emocionalmente, imagina. Por causa da quimioterapia. E uma vez, ela tinha ido em um médico, e o médico tinha dado uma notícia muito ruim para ela. Assim, muito pessimista mesmo. E ela disse, não, eu vou me apegar à palavra. E ela começou a ir no neurologista. E eu não sei né, os termos técnicos, mas o neurologista falou para ela assim, sabe o que você está precisando? Porque ela estava com pós-traumático, pré-depressão. Ele falou, você está precisando dar umas boas gargalhadas. Porque quando você ri de dar aquela gargalhada, ele explicando para ela, aquela risada genuína, ela ativa, aí ele falou o termo técnico, algo no seu cérebro, que faz o cérebro entender que você está feliz, que você está bem. Verdade. Então, às vezes, no meio da crise, a gente quer desabafar, quer alguém ali para nos ouvir, mas não quer tomar uma decisão de falar, não, eu vou dar umas boas gargalhadas. Eu vou me levantar por dentro, pela palavra mesmo, Isso não aí. Por sentimento, mas por decisão, para dar umas boas gargalhadas, porque se até a medicina mostra o poder da alegria, como ela tem no efeito emocional... Uhum. Então, a palavra já estava anos-luz à frente da medicina. É, isso mesmo. E é interessante, essa carta de Filipenses, né? É, Paulo, ele fala várias vezes sobre alegria, porque ele está no meio de uma situação onde tudo diria que ele deveria entrar em colapso. Uhum. Né? Ele deveria entrar em colapso. Ele, além de estar preso, estava abandonado, né, por alguns que sempre apoiou. Ainda vivendo situações, sabendo de situações ministeriais fora daquele contexto. E ele diz, né, quando ele começa no capítulo 1, versículo 18, ele começa dizendo, mas sabe de uma coisa? Eu me alegro. Uhum. Aí ele continua, e eu continuarei a alegrar-me. É como ele estivesse dizendo, mesmo no meio onde tudo por fora diria que eu deveria entrar em um colapso emocional, eu vou me alegrar. E eu já quero me adiantar, se não mudar amanhã, eu vou continuar me alegrando. Sim, sim. E ele fala mais de 20 vezes essa expressão sobre alegria, alegrai-vos no Senhor, outra vez digo alegrai-vos. É como uma chave mesmo de você trazer, né, para si a mentalidade correta no meio de uma turbulência e você se manter com a mentalidade, né, divina diante daquela situação, porque como o provérbio diz, como imaginar a sua alma assim é. Isso é impressionante, como você pensa, o que você pensa sobre você. Isso faz com que isso, até a sua aparência, até a forma como você se dirige às pessoas, essa postura mental, ela faz com que determine não só como você se vê, mas como as outras pessoas começam a te enxergar também. Muito bom. Essa satisfação, né, gerada também pela gratidão. Às vezes a gente está tão ansioso pelo que não tem ou preocupado pelo que não tem que a gente... esquece de agradecer pelo que tem. Sim, encontrar sempre um motivo para se alegrar, sempre você vai ter. Yeah. Né? Você vai estar respirando, já é um bom motivo. É verdade. Né? Em Hebreus 13, o escritor aos Hebreus, né, diz, olha, alegre-se com aquilo que você tem pelo que ele tem dito, porque ele tem dito, estarei sempre convosco. Né? Então, quando você... sabe, tem uma palavra, uma promessa da parte de Deus, você se apega a isso, confessando isso, você sempre vai ter motivo para se alegrar e para se fortalecer nisso. Né? Sim. A questão também da prosperidade de alma é a gente fazer essa renovação que a palavra traz, a gente se vê como Deus nos apresenta. Uhum. Né? A gente pode estar se vendo de uma forma, mas Deus está nos vendo de outro. Sim, né? E a gente precisa mesmo ver, pegar aquilo que Deus está. Deus fala ao nosso respeito, quem Deus diz que nós somos. Exatamente. Né?
Fernando, eu conheço, né? A gente é amigo, eu sei o testemunho dele, eu queria que ele compartilhasse um pouco. Você hoje vê Fernando no púlpito, ousado, né? Famoso. Muitas emoções. Mas você não sabe de onde ele saiu. Eu vou deixar ele contar. Eu conheci, né, a palavra da fé com 13 anos de idade, né, através de um CD do pastor Bud e também dos livros do irmão Reagan, né, os primeiros que eu li, O Nome de Jesus, Autoridade do Crente. Então, conhecer aquela mesma... Eu já ia para uma igreja, né, próxima à minha casa, mas ter a revelação da palavra da fé e de quem eu era e do que Deus, né, pensava a meu respeito, me fez abrir os olhos para o futuro divino que Deus tinha para a minha vida, né? Que não estava ligado a uma herança genética natural, não estava ligado a um contexto na cidade que eu nasci, né? ou num lugar em que eu morava, mas estava conectado a uma mentalidade divina, né? Me fez me conectar àquela mentalidade, àquela pátria celestial, que é que onde eu fui originado e de onde eu deveria viver, né? Aquela mentalidade deveria reger os meus passos e a minha vida. Então, quando eu tive esse contato, né, com aquilo era muito contraditório, né, contraditório com o que eu vivia, contraditório com o que Deus me mostrava e contraditório com o que eu tinha por dentro. Porque o que eu tinha por dentro como vislumbres, né, e eu entendo que já era Deus compartilhando o seu plano, e eu achava que era coisa da minha cabeça ou que era só algo fantasioso, mas era, na verdade, Deus compartilhando. É porque o livro de Jeremias diz que o Deus que colocou a criança no ventre, ele faz com que ela nasça, né? Então, aquilo que a gente vê por dentro, muitas vezes, é algo que sendo gerado em Deus, que ele tem a capacidade de colocar lá e ele tem a capacidade de fazer você viver aquilo. Então, era como se eu estivesse me conectando com o que eu fui gerado, né? Antes que os meus ossos fossem formados, Deus já havia me constituído para um propósito. Então, a revelação da palavra me conectou a essa revelação do meu propósito, né, e do que eu nasci para fazer. Mas, claro, eu vivia debaixo de muita inferioridade, né? A gente era criado de uma forma que, se todo mundo estava rindo muito, minha mãe já dizia, rapaz, vai ter alguma coisa de ruim que vai acontecer, porque todo mundo estava rindo toda hora. A gente era acostumado a tragédia vir de algum lado, né? Então, eu costumo até falar, né, eu tinha tanta inferioridade que o diabo nem investia muito, né? Ele dizia, rapaz, esse aí vai morrer só, eu vou para outro, né? Mas quando a revelação do que eu era em Cristo, e eu considero isso um dos pontos principais para você Amém. Sair de qualquer mentalidade de inferioridade, de uma condição precária nesse nível de mentalidade, de alma, é você saber o que você é em Cristo. É quando você é em Cristo e você descobre, né? Eu gosto muito de ler, eu acho que o livro de Colossenses é um dos livros que Paulo mais repete essa expressão, do que está escondido em Cristo, né? É como assim, rapaz, tem um tesouro que está escondido em Cristo, que ele substitui qualquer tipo de vida precária que você vive. Amém. Você vive debaixo de um depósito próprio, mas quando você entra no que você é em Cristo, você vive debaixo de um depósito que está nele. Né? É um depósito que vai além do que você é, além da sua imaginação, além da sua capacidade física, além da sua capacidade natural, é uma coisa sobrenatural. E descobrir isso faz você sair dessa periferia de uma mentalidade de fracasso e entrar na mente de Cristo, né? Entrar no que você é nele. E você entende, não é somente pelo que eu sou, porque se fosse por aquilo que eu sou, se fosse pela limitação de quem eu sou, eu estaria em maus lençóis, né? Mas porque é por aquilo que ele é, o que ele fez e o que ele me tornou, que eu posso entrar nessa mentalidade de realeza, digamos assim. Então, essa mentalidade fez com que o externo não afetasse o interno, mas que o interno afetasse o externo. Uau. E comecei a ver minha vida entrar em uma outra linha de pensamento, de mentalidade, e ver aquilo afetar o meu externo, né? Porque dentre o lugar, né, e de onde eu morava, eu fui o único na rua a passar no vestibular, né? Não cheguei ainda a exercer, porque Deus já me chamou para o ministério em tempo integral, mas foi o único a fazer viagens para fora do Brasil e vi minha vida alcançar em Deus um destaque pelo fato de eu entender o que eu era nele e trazer essa mentalidade para mim. Né, e eu vi o galardão da fé não somente me abençoar, mas abençoar a minha família. Amém. Davi, né, quando ele foi, que ele estava naquela situação diante de Golias com o rei Saul, e Saul disse, ele perguntou o que é que ganha, né, por matar o grandão. E ele disse, você casa com a filha do rei, né,
Ou seja, você vai ter sangue real, os seus descendentes vão ter sangue real, ninguém da sua família mais vai pagar imposto e nem mais eles vão para a guerra. Então, o galardão da fé não somente abençoou Davi, mas abençoou a sua família. Amém. E eu vi isso acontecer, né? Eu vi a entrada, a Bíblia diz, né, que a entrada das suas palavras traz iluminação e traz entendimento. Então, aquela escuridão começou a ser substituída por essa luz, né, que Deus é luz e nele não há trevas. A Bíblia diz que a luz brilha nas trevas e as trevas não a derrotaram. Né? Quando João fala sobre isso, falando de Jesus, ele estava dizendo, as trevas nunca vão ter a capacidade de ter a luz sobre o seu domínio. Uau. E eu comecei a experimentar isso. Por mais que externamente não houvesse nenhuma perspectiva de que algo iria acontecer, eu vi a luz brilhar nas trevas e as trevas não tiveram a capacidade de ter a luz sobre o seu domínio. Né? Ao ponto, por exemplo, Deus começou a falar comigo sobre nações, sobre ir para outros países. E eu não tinha dinheiro nem para andar de ônibus dentro da cidade. Né? E eu falava, meu Deus, como é que vai uma coisa dessa acontecer? Mas vê como é interessante, porque meu pastor na época estava em casa fazendo a barba, né? E ele não tinha um convívio comigo direto, ele não me conhecia, mas ele disse que meu rosto subiu. Né? Ele até brincava assim, rapaz, quando aquela sua cabeça subiu, assim, né? Eu me assustei, né? Mas foi uma coisa tão divina, Deus falou com ele. Deus trouxe para ele a minha imagem. Não foi uma coisa criada, ensaiada, eu premeditei. E o fato de ter essa mentalidade de saber quem eu era, né, do plano de Deus para minha vida, fez algo acontecer em mim, mas fez algo acontecer também para que outras pessoas, de uma forma sobrenatural, pudessem ser um canal para que a vida de Deus e o seu plano pudessem se estabelecer. Então, eu nomeio que o conhecimento, né, a palavra da fé, o acesso de quem eu era, fez com que o benefício de Deus pudesse me abençoar. E fazer ser tudo aquilo que eu deveria ser nele. Amém. Mais uma vez a gente vê, né, a palavra de Deus desfazendo, né, como Paulo fala aos Coríntios, né, existem sofismas, fortalezas na mente, né, que somente as armas espirituais que vão conseguir fazer com que isso caia por terra. Né? E a palavra, né, a oração, o buscar a Deus e buscar quem você é em Deus, quem você é em Cristo, né, vai anular esses sofismas, esses traumas, essas fortalezas. Né? Eu sempre falo, Perilo, que nós não somos o que a vida fez de nós. Nós somos o que Cristo fez de nós. Amém. Então, quando nós sabemos a quem nós pertencemos, nós precisamos começar a limpar aquele espelho embaçado do que a vida fez de mim. Muito bom. E começar a nos enxergar do que Cristo fez por nós. É verdade. Porque essa é a nossa realidade hoje. Amém. Muito bom. A gente vê lá, né, os espias, né, quando Moisés enviou aqueles 12 homens para a terra de Canaã com a promessa, né? De vocês, pertence a vocês. Uhum. Né? E aqueles 10 voltaram valorizando a incapacidade deles diante dos desafios. Uhum. Né? E eles disseram assim, além de falar dos gigantes, de quão difícil ia ser, eles disseram, nós éramos aos nossos próprios olhos como gafanhotos. Isso mesmo. Então, como a incredulidade afeta a visão negativamente. Uhum. A fé faz o oposto. É. Uhum. Ela vai Exatamente. Fazer você se ver capaz, você se ver maior do que o que você pensa que é. Né? Isso vai fazer toda a diferença. E nutrir essa. Eu lembrei de uma história de um homem que passou pelo Holocausto e ele disse que ele conseguia identificar, né, aquele, quando alguém dentre aqueles amigos dele ia morrer porque via que ele desistia mentalmente. Ele desfalecia. E ele dizia que ele falava para ele mesmo todos os dias, eu não vou morrer aqui, eu não vou morrer nesse campo de concentração. E ele disse que nutria essa mentalidade e eles eram submetidos a castigos severos, né, a coisas, assim, a tipos de humilhação que poderia afetar qualquer pessoa mentalmente. Mas ele disse que nutria essa mentalidade, eu não vou morrer aqui, eu não vou morrer como muitos desistiram, porque ele disse que identificava quando alguém desistia. Porque a postura dele desfalecia, o que ele falava mudava, né? A forma como ele pensava mudava. E ele foi um dos que sobreviveu àquele holocausto, né? E não teve a sua vida ceifada no meio daquela situação, porque ele nutriu uma mentalidade de que eu não vou morrer aqui, né? Por mais que as coisas digam que eu vou, eu decidi que eu não vou. Eu decido com minha boca e com minha mente que eu vou sobreviver a essa situação. É, eu lembro do, como o Fernando citou, de Davi Golias. O exército de Israel era um exército vitorioso. Ele estava acostumado a ir para a guerra.
Mas quando Golias começou a afrontá-los com palavras, eles ficaram paralisados, eles tiveram medo. Não era do tamanho de Golias, não era da espada de Golias, era do que Golias falava para eles. As ameaças. Só que Davi foi diferente. Quando Davi chegou, enquanto um exército que estava acostumado a ir para a guerra e ser vitorioso estava parado com medo, Davi disse, quem é esse que está afrontando o Deus vivo? Davi não disse, ele está afrontando a minha história, o meu passado, o meu povo. Ele está afrontando a quem eu estou aliançado. Então ele está afrontando o meu pai, embora Davi não era nascido de novo, não tinha Deus habitando dentro. Mas ele está, a minha aliança com Deus, ele está afrontando quem vai por mim. Isso. Então muitas vezes as pessoas ficam apegadas, desistem, logo um pensamento de derrota, de fracasso, com sugestões do diabo, ao invés de se olhar para quem eles são em Cristo. Não, a minha nova identidade, a minha filiação, a quem eu pertenço agora, esses pensamentos condiz com quem eu sou na minha nova natureza, e não ficar remoendo, não ficar alimentando as sugestões do diabo. Apagar esses dardos com o escudo isso da aí. Fé, né? Amém. Isso mesmo. Que maravilha, tenho certeza que você está sendo edificado, né? E vai ser ainda mais nos nossos cultos. Eu queria que vocês encerrassem com uma mensagem final para quem está nos assistindo sobre esse tema maravilhoso. Quero te convidar a participar conosco durante esses dias de culto. Venha deixar a palavra ser implantada no seu coração, para que ela seja poderosa para salvar a sua alma, a libertar as suas emoções do sentido daquele aprisionamento sentimental, para que você seja renovado mesmo pela palavra. A palavra renove a sua maneira de pensar, porque ela vai renovar a sua maneira de pensar, a sua maneira de crer e a sua maneira de falar. E isso vai mudar como você vive. Então não perca a oportunidade, venha se encher da palavra, venha deixar ela ser implantada em você para frutificar na sua vida. Eu te garanto, a palavra tem poder para transformar o estado que você está vivendo, para mudar completamente a sua vida e alinhar as suas emoções. Isso mesmo, e... eu sei que você que pode estar nos assistindo agora, né, pode estar nesse momento vivenciando uma oportunidade de decepção, de frustração, algum colapso emocional. E às vezes a gente não encontra em nós, né, a força necessária para poder se levantar daquela situação. Mas eu creio que Deus vai te, tanto te conectar, né, a pessoas que vão ter mais de Deus do que você e elas vão poder fornecer um suprimento da parte do Espírito de Jesus Cristo. Esse momento, né, que você está nos assistindo agora vai ser um suprimento da parte de Deus, né, para a tua vida. E você pode se levantar de qualquer situação. E eu sei de uma coisa, qualquer batalha da vida começa a ser vencida com os seus lábios. Né? A sua boca, ela é o seu endereço no mundo espiritual. Então quando você pega as verdades, né, que Deus tem a respeito de uma situação, que você é bem... né, que você é espiritualmente alerta, mentalmente saudável, que você faz votos para que você tenha uma mente próspera e você possa ser abençoado e bem-sucedido nas três dimensões, isso vai começar a reger a tua vida e o teu dia e as tuas decisões. Então, sabe, nunca lida com um dia mau como se ele fosse eterno. Sabe que o bom de um dia mau é que ele passa. E essa tempestade vai passar e tudo vai se tornar um grande testemunho. Mas saiba que você não pode controlar o que as pessoas pensam de você, você não pode controlar o que outros dizem de você, mas você pode controlar o que você pensa, o que você diz. Isso está no seu controle, isso está... você tem uma capacidade para administrar isso. Então, pega as rédeas da sua vida e diz assim, eu estou no controle, eu tenho o domínio sobre essa situação e eu me decido, né? Eu decido agora colocar essa mentalidade, tudo que é bom, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, isso é que vai ocupar o meu pensamento. Eu não vou permitir que o diabo se aloje, né? Como o irmão Regan fala, você não pode impedir que um pensamento passe, você pode permitir que aquele pensamento, como aquele pássaro, né? Você não pode impedir que um passarinho passe em cima da sua cabeça, mas pode impedir que ele se aloje aí, faça um ninho, constitua uma família. Então você não pode impedir talvez que alguns pensamentos cheguem, mas você tem a capacidade de impedir que eles permaneçam e não se instalem e determinem como sua vida vai ser. Então se encha da verdade, se mantenha nesse fluir, e você vai ser próspero em toda a sua caminhada e decisão. Amém. Eu gosto de Atos 27, que eles estavam no meio de uma tempestade, já tinham acabado todas as esperanças de salvamento, mas Paulo tinha uma palavra, uma promessa da parte de Deus, e ele se levanta e diz, tenha um bom ânimo. Isso aí. Todo mundo morrendo, e ele, tenha um bom ânimo. É isso que a fé faz. Faz a gente ter bom ânimo. Jesus disse, no mundo você vai ter aflição, mas tenha bom ânimo.
né? Se levante com a palavra, com aquilo que você sabe que Deus falou a seu respeito. Amém. Porque vai se cumprir. Aleluia. Amém. A gente espera você em nossos cultos. Curte esse vídeo, compartilha ele para que mais pessoas possam ser edificadas com esse conteúdo. E a gente se vê no próximo Tema da Vez.